Boa tarde, meus amores. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje, mais uma vez, estamos aqui para gravar esse vídeo. Primeiramente, agradecer nosso Senhor. Obrigado, meu Deus, por essa oportunidade de gravar mais esse vídeo. E agradecer a todos vocês. Um grande beijo a todos. Estou muito feliz com tudo, meus amores. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Nós vamos fazer o quê, Sarinha? Nós vamos fazer uma receitinha que é um pão de fubá na frigideira com apenas um ovo e poucos ingredientes. Essa receitinha fica pronta em 10 minutinhos. E é muito fácil, muito rápida. É uma ótima opção para o café da manhã, o café da tarde, o café da noite. Não é isso, mãe? Isso mesmo, pessoal. A gente veio compartilhar com vocês uma receitinha prática, fácil, rápida, econômica e muito. Então Saborosa. vamos começar. Aqui a gente tem uma vasilha, tá, pessoal? Aqui a gente vai colocar, ó, o que, Sarinha? Apenas um ovo e bater. Aí aqui a gente começa a bater bem batidinho, tá? A gente vai batendo e colocando os outros ingredientes, tá, meus amores? Aqui a gente vai colocar uma pitadinha de sal, ó. O sal é a gosto. Um cafezinho, tudo de bom. Pronto. Aqui a gente tem 5 colheres, né, Sarinha? Sim, De quê, Sarinha? de fubá. Aí a gente vai colocando, ó, e misturando. 5 colheres cheias. Isso. Colocando mais. E aqui a gente vai mesclar também com leite, tá, meus amores? As pessoas que têm problema com lactose pode substituir, seria um leite? O leite de coco, a margarina por margarina sem lactose, e pode não colocar o queijo que a gente vai colocar. Isso. Aqui a gente tem 100 ml de leite, mas a gente vai ver se vai precisar dos 100 ou vai ser só 50, tá, pessoal? E aqui a gente vai colocando, ó. Às vezes a pessoa não quer ir na padaria comprar um pão, você pode fazer o seu próprio pão de fubá na sua casa de frigideira e pronto em poucos minutinhos. Colocar todo o fubá. Pronto, aqui já foi as 5 colheres. Vou colocar mais um pouquinho de leite. E aqui a gente vai vendo a consistência. Eu acho que vai ser só os 50 mesmo, tá? Nessa linha. Sim. Agora aqui a gente vai precisar de uma colher. Você pode colocar manteiga ou margarina, da sua preferência, e misturar. Pouquíssimos ingredientes. Só fica misturando, misturando, misturando. Agora a gente vai precisar de uma colherzinha daquela bem pequenininha de fermento, tá? Aquela menor colherzinha que tem. E aqui a gente vai colocar, é opcional, né, Sarinha? Sim, queijo mussarela. Pedacinho de queijo e misturar mais um pouquinho, ó. Olha, meus amores, tá tudo bem misturadinho, como vocês estão vendo, ó. Aí você vai pegar uma frigideira. A minha frigideira já está aqui. Agora a gente vai colocar aqui, né, Sarinha? Sim. Olha, meus amores, a gente vai colocar aqui. E vai levar pra boca do fogão. Vai deixar lá 10 minutinhos. Vou tampar. E já já a gente volta mostrando como está ficando essa delícia de receita. Então, até já, pessoal. Então, pessoal, voltando, já ficou pronto, ó, eu tampei, deixei o fogo bem baixinho, fica de olho, olha como ficou lindo, Sarinha. Aí, meus amores, você vira, tá? Você deixa 5 minutos de um lado, você vai pegar uma espátula, ou então um prato, e vira pro outro lado, tá? Esse meu aqui eu já virei, ó, eu virei esse aqui pra vocês verem, ó. Agora a gente vai colocar no prato pra mostrar pra vocês, pra tirar um pedaço pra mostrar como ficou, então vamos lá, pessoal.
Então, pessoal, a gente já colocou nesse prato. Agora a gente vai tirar um pedaço. Enquanto eu tiro aqui, Sarinha, esse pedaço, eu queria pedir o quê? Para você não esquecer de deixar o seu like, se inscrever no canal se você ainda não for inscrito, ativar o sininho para receber as notificações, compartilhar essa receitinha nas suas redes sociais e deixar um comentário do que você achou. Isso mesmo, meus amores. Olha como ficou tão servido. Então, pessoal, olha como ficou, Sarinha. Lindo e maravilhoso, né, Sarinha? Sim, fofinho e aqui é o queijo se derretendo. Isso Ficou mesmo. muito lindo. Serve mais de 4 pessoas. É muito fácil. Ficou pronto em menos de 10 minutos, foi, mãe? Isso. Então é isso, meus amores. A gente vai finalizar por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Essa mãozinha que vocês estão vendo é a da Sarinha, né, Sarinha? E muito obrigada por vocês assistirem esse vídeo. Muito obrigada pelo carinho de todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Onde vai chegando esse vídeo, se eu vier colocar paz, o amor, a união em todos os corações. Um grande beijo. Até o nosso próximo vídeo. E tchau. Tchau! Tchau, pessoal.